Fala, galera, que falou com vocês mais um vídeo. Bem, galera, é o seguinte. Hoje, nossa, cara, já tem um rinoceronte ali, galera. É o seguinte, galera, hoje eu vou começar aqui com vocês uma nova série no canal Don't Starve Reagan of Giants. Cara, ai meu Deus do céu, que susto, minha voz ficou esquisitona agora, eu acho que vocês escutaram. Eu falei de maneira bem gay, Justin Bieberzística aqui. Cara, mas que coisa foda. Tem um rinoceronte atrás de mim. Galera, esse rinoceronte fe... Oh, valeu. Galera, esse rinoceronte é muito chato, tá? Ele não é o boss, diferente do que muitos pensam. O boss é o Ancient Guardian. Que ele fica nas ruínas, meu Deus do céu. Que bicho infernal. Eu vou morrer. Galera, demos sorte! Cara, valeu! Velho, esse bicho me ajudar. Galera, esse bicho tá ajudando a gente. Velho, eu tô com muita sorte. Coisa só do rinoceronte, tô dando muita sorte, velho. Meu Deus, sai daqui, bicho feio. Sai daqui, Satanás. Beleza, galera, beleza, galera, beleza, galera. Foge do rinoceronte. Pega o Rony Poutice. Só isso que a gente precisa. Não, não, sai! Cara, eu tô com medo. Cara, eu tô com medo, cara, eu tô com medo, cara, eu tô com medo. Quebra essa pedra também. Vem cá, rino, rino, rino. Rino, quebra a porca. Isso, gar... Nossa, é meu garoto, velho. Esse rinoceronte é meu garoto. Meu Deus! Galera, a gente não pode morrer agora. Caramba, que nisso? Action! Meu Deus, meu Deus, meu Deus, o que que é isso? Bonnie Shards! Galera, vamos pegar o osso! Ah! Bonnie Shards! Cara! Eu tô. Eu sou muito cagão, velho. Esse rinoceronte tá destruindo tudo por mim! Não precisa nem dessa ferramenta. Cara, mas agora eu quero ver como é que eu vou fugir desse trem! Meu Deus, galera, não dá pra ficar aqui mais não, galera, não dá pra ficar aqui mais não. Eu já tenho. Eu já posso fazer a máquina de ciência, né? Tipo assim. Cara, esse começo tá muito ação. Sai, véi. Peguei, peguei comida, peguei comida, peguei comida. Ah, graças a Deus, ele me deixou em paz, galera. Cara! Foi o começo mais ação que eu vi na minha vida. Ih, galera, começamos no. Cara, que barulho é esse? É impossível. Será que é um. Patozila, cara! O Mandrake! Cara, chama o Mandrake já! Véi, a gente tá com muita sorte. Nossa, já chama o rinoceronte, Patozila. Eu creio que aqui esse barulho. Eu não acredito. Eu não acredito que achamos uma Toadstone. Velho! Eu sou muito cagão! Meu Deus! Ah, não. Eu nunca na minha vida tive um início tão sortudo, galera. E eu tive um início tão sortudo assim agora em vídeo, cara. Olha que beleza. Nossa, velho. Eu sou muito sortudo. Sério, vocês nem imaginam. Galera, agora eu posso falar um pouquinho da série. Galera, a série de Bomberman não acabou, tá? O próximo vídeo vai ser de Bomberman. Cara, eu tô muito feliz. Olha, eu já achei a porcaria. De uma Toadstone, né? Galera, pra quem não sabe, esse jogo se chama Don't Starve, tá? Ele é um jogo muito difícil. É, ao mesmo tempo que você tem tudo, você não tem nada, tá? Você pode ser muito bem atacado por um, sei lá, um bando de cachorros e morrer de uma hora pra outra, que é os FDP dos cachorros de fogo, né? Aqueles bichos é dos infernos, simplesmente isto que eu posso falar. Cara, o que que eu fazer? Eu vou equipar com esse martelo. Eu vou quebrar isso aqui. Porque aqui tem saplings e pele de porco, né? Com essa pele de porco eu posso fazer umbrella, que é um guarda-chuva muito bom. Porque a chuva mata a gente nesse jogo, tá? Porque ela tira muita sanidade de uma vez só. Aí isso acaba matando a gente, né? É, galera, nesse jogo você também, pra quem não sabe, precisa se preocupar com a sua sanidade mental. Pra você não enlouquecer. Cara, esse jogo é dos infernos. Meu Deus, cara, aquele início foi muito action, velho. Nossa! Eu preciso de gears pra fazer umbrella, né? Se eu não me engano. Ai, ai. Peraí, velho. Tinha um rinoceronte aqui. Aqui, ó. Tinha um rinoceronte aqui. Depois eu vou voltar lá. Deve ter alguns cavalos lá. Depois eu até posso tentar matar aquele rinoceronte com vocês, tá, galera? Mas não nesse vídeo, é claro, né? Eu preciso achar muita armadura e etc. Já dá pra gente fazer já o nosso primeiro guarda-chuva? O que falta?
Falta mais grass. Pegar um pouquinho mais de grass, galera. Sayonara, Drake, vem. Deixa que eu mato. Cara, nossa primeira inimiga morta é um aracnídeo, galera. Vamos destruir isso aqui rápido, galera. Nosso Mandrake morreu. Deixa ele morrer, deixa ele morrer. Tem nada a ver não, tem nada a ver não, tem nada a ver não. Galera, nossa senhora, tá ligado? Meu Deus, um ataque, foge, um ataque. Foge. Ataca, ataca. Nossa, cara, não, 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 não. Véi, eles não matam, pô. Achei outro Mandrake, né? Tipo assim. Galera, vamos dar a volta. Vamos destruir o ninho e vamos pegar as teias de aranha e vamos safar. Cara, tipo assim, né? Eu quero as teias de aranha, mas não tem espaço no meu inventário. Joguei esse nitro fora. Matar essa aranha da frente. Matar não, né? Pelo menos dá uns golpes. Não, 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 não pode ser, não pode ser, não pode ser. Galera, tamo com muita sorte, tem nenhuma choque não. Galera, vou equipar aqui meu isqueirinho. Cara, vamos fugir dessas aranhas, vamos fugir dessas aranhas. Tá, a musiquinha parou, deve ser que elas pararam de me seguir. Cara, agora aqui. Olha! Ainda estão me seguindo! Ah, mas que merda, galera, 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 galera. Por que o FIFA tá de atacar essas aranhas? Nossa, cara, eu nem sei pra onde é que eu tô indo, né? Eu posso estar indo pra China. Tá ok. Acho que aqui já dá pra fazer nossa fogueirinha. Pronto, galera. Cara, que início foi esse? Meu Deus! A gente começou com o rinoceronte na nossa cola. Vocês viram, né? Eu mostrei pra vocês que eu não hackeei, eu não comecei o mundo sozinho. Eu comecei o mundo junto com vocês. Vocês viram que a gente começou com um monte. Com o rinoceronte mecânico no nosso pé, cara. Nossa senhora, mas eu nunca tive um início assim, cara. E que sorte, já achamos a nossa Toxstone, galera. Então a gente já pode morrer à vontade, tá? Porque. À vontade nada, né? A gente só pode morrer uma vez. Mas mesmo assim, mesmo sendo apenas uma vez que a gente pode morrer, a gente já tá negociado. Vou ficar aqui debaixo. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Nossa. Deu até medo, o tamanho da setica apareceu aqui da minha sanidade abaixando, né? Eu fiquei até meio tipo assim, nossa senhora, eu vou morrer. Cara, eu vou esconder aqui debaixo da árvore. Cara, que. Devia estar dando uma mensagenzinha. Vou esconder debaixo de uma árvore grande. Ah. Pronto. Agora, galera, eu vou cortar aqui. Ah, não, a noite já tá passando, né? Vocês passem a noite aí comigo. Cara, de novo esse barulho de passos gigantes. Cara, tem um patozila aqui perto, velho. Sério, alguma coisa me diz que tem um patozila aqui perto. Ah, galera, eu tô jogando a DLC do Don't Starve, que saiu faz um tempinho já, que é a DLC Reagan of Gaia. Opa, opa, opa! Galera, esse é o melhor início de Don't Starve da história. Veja o que que a gente já achou. Vamos trazer esse cavalo um pouco mais pra cá. E vamos atacar essa criatura, Denis. Calma, velho. Olha, me atacou. Galera, não, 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 eu não quero morrer. Esse mundo é perfeito demais. Cara, vamos comer um pouquinho, vamos comer um pouquinho, vou recuperar um pouco de HP, vamos recuperar um. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, véi! Isso, rinoceronte! Vai, rinoceronte, mata o bicho, rinoceronte! Cavalito, cavalito, eu estou aqui, não me ignore, por favorzinho. Se esse rinoceronte, véi, destruir esse cavalo, ele é foda. Cara, cadê a merda do rinoceronte? Cadê o rino, cara? Aqui, ó. Vem cá, rino. Rino, rino, rino. Ó, ó, ó. Mata aqui, ó. Mata aqui, mata aqui, mata aqui. Ai, não mata ele não mata os cavalos, não. Mas destrói a estátua, então. Destrói a estátua aqui, merda. Olha, ele mata os cavalos! Cara, matou o cavalo! Consegui minha engrenagem, galera. Já podemos fazer Umbrella. Pronto. Galera! É o melhor início da história do Don't Starve, cara. Cara. Rinoceronte? Rininho. Ai, meu Deus do céu. Aqui, ó. Rinoceronte, aqui, ó. Cavalo, aqui. Ah. Aqui. Vem cá, vem cá, vem cá. Isso. Ai, meu Deus do céu. Eu tô encurralado. Deixa eu sair daqui. Ai. Cara, deu dano no cavalo. Aqui, ó. Mata o cavalo, aqui. Mata o cavalo, mata o cavalo. Matou o cavalo. Cara, o melhor rinoceronte da história. Cara, meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus.
Pega o mármore, peguei o mármore, pega outro mármore, peguei o mármore, galera, peguei o mármore, galera, já tem um monte de mármore. Cadê o rino, rino, rino? Rino, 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 rino. Destrói a estátua aqui, destrói a estátua do Maxwell. Galera, destruí, véi. Nossa. Velho, nossa, eu tô tendo muita sorte nesse mundo, velho. Rino, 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 rino. Cadê o rino, galera? Ah! Rino. Ai, meu Deus do céu, que susto. Aqui, ai. Ai, meu Deus. Isso, rino. Véi, esse rino. Ele é dos deuses. Mata o outro! Ai, velho, nossa, já temos 8 engrenagens, eu não fiz nada, vocês viram, né? Eu não fiz quase nada, esses rinocerontes estão destruindo tudo pra mim, velho, tudo! É claro que eu não posso fazer minha casa perto desses rinocerontes, então tem que sair bem de perto, galera, achamos outro Mandrake. Eu não vou pegar esse Mandrake, galera, porque os Mandrakes, eles morrem, tá, na chuva, só pra constar. Aí o jogo salvou. Galera, faça um bom lugar aqui pra fazer um acampamento e eu volto. Galera, action moment, galera, eu vou matar essas aranhas. Agora eu mato mesmo. Ah, filha da mãe. Ah! Matei. Espero que não tenha outra aqui. Deixa eu comer aqui um pouquinho, pelo menos vou recuperar um pouquinho de HP. Por quê? Beleza, galera, não tem outra aranha aqui. Destruímos o nosso primeiro ninho de aranha. Deixa eu comer essas pétalas, só pra recuperar mais um pouco de HP. Galera, o nosso mundo tá perfeito demais, cara. O problema é o seguinte. Pra quem não sabe, quando a gente morre no Dota, sabe? A gente perde o mundo. O mundo é deletado. Tá, Lucas? Beleza. E eu com isso? O que que tem a ver o mundo ser deletado? O que que tem a ver, cara? Que eu já fiz a Touchstone. Então quer dizer que se eu morrer, eu vou voltar nesse mundo ainda. Se meu mundo ser deletado. Só que tem um outro problema. Eu vou perder todos os meus itens. Todos os meus itens se eu morrer. Aí eu vou ter que achá-los novamente e pegá-los novamente. É, tudo bem que eu posso até conseguir achá-los. O mapa vai estar liberado ainda. Só que o problema, cara, é que quanto mais dias você sobrevive, mais o jogo fica difícil. E como eu vou nascer sem itens, até eu achar meus itens, com certeza eu posso ter morrido de novo. Então, cara, esse rinoceronte ainda tá aqui e ele não me viu. No, a bit stealth. It's simply wrong, né? Cara, esse. Não, sério, essa série vai ser muito épica, cara. Olha, mais um Mandrake. Cara, tem muito Mandrake aqui. Vamos continuar aqui. Galera, pra quem não sabe, Mandrake, esses são esses rabanetes que tem vida. Tá? A gente pode pular no wormhole, mas eu não vou pular no wormhole. Mais um. Galera, outra Touchstone. Deixa eu só ativar ela aqui, vocês. Sebo nas canelas. Cara, por que que eu não posso fazer a máquina de ciência? Porque eu preciso de madeira, cara. Galera, vamos pegar madeira? Não, eu vou achar um lugar bom pra fazer minha casa, que não seja perto dessas malditas aranhas. Porque eu não gosto de aranha, cara. Cara, vou jogar alguma. Eu tenho que jogar alguma. Deixa eu usar esse runo pra recuperar um pouco de HP. Um pouco de HP, nada, né? Recuperou um tamanzão! O tamanho do HP que recuperou, tá ligado? Recuperou o HP que eu tô. Galera, eu tô tendo muita sorte nesse mundo, tá? Não pense que Don't Starve é um jogo fácil, porque não é. Eu simplesmente tive sorte aqui nesse início. Fazer aqui nossa fire. Eu vou fazer nosso acampamento aqui, galera. Aqui será a nossa casa, tá? Eu vou fazer aqui meu acampamento. Que a gente vai fazer agora? Vocês vão sobreviver essa noite comigo. Eu vou fazer aqui nossa máquina de ciência já de uma vez. Deixa eu pegar aqui logs, né? Que são a madeira. Olha, galera, achamos pegadas com elefante. Só preciso de mais uma madeira para fazer a nossa máquina de ciências. Mas acho que eu vou conseguir duas aqui. Eu consegui duas. Vamos fazer aqui nossa primeira máquina de ciências, galera! Tananana. Fizemos, galera, a nossa primeira máquina de ciências. É. Final fuckmente, galera. Nossa, como eu esperei para fazer uma série de Don't Starve pro canal, cara. Nossa, eu gosto muito desse jogo, velho. Vamos pegar aqui. Galera, não vou replantar as árvores, tá? Eu vou guardar elas para caso eu não consiga matar o Tree Guard. Porque eu pretendo arrancar bastante árvores dos pés pra eu conseguir lutar contra o Tree Guard, né? Com o Tree Guard, galera. Pra quem não sabe, ele só. Galera, já conseguimos fazer a Umbrella. Como vocês estão vendo aqui, as noites estão muito grandes, tá? As noites não são tão grandes assim. Elas só ficam tão grandes assim na primavera. Na primavera? Não, no outono, né? É no outono.
No outono ou primavera, não lembro. No outono, acho que é outono. E isso faz com que. Não, cara, não lembro. Não, acho que é primavera mesmo. Sei lá, é um dos dois. Então. Cara, eu vou precisar muito da Umbrella porque vai chover bagarai. E a chuva te mata nesse jogo. Cara, não. Eu não vou falar que a chuva me mata nesse jogo, não. Vou falar de uma maneira que mais gente possa entender. Tudo te mata nesse jogo, velho. Tudo que você pensar te mata nesse jogo. Esse jogo é dos capiroto, tá? Esse jogo é dos capiroto. Cara, esse vídeo deve estar enorme, né? Mas acho que é até de bom tamanho. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, cliquem em gostei. Se gostaram bastante, favoritem esse início épico no Don't Starve. E é isso. Um grande abraço. Fui.